No quarto aniversário da SIC, a festa não para. SIC, 4 anos sem esquecer ninguém. O rei do gado. O que será que meu tio viu nele? Não foi só o velho milionário que ficou encantado com Marcos Metzenga. Quem disse que eu fiquei impressionado? Do jeito como você se olhava. Mas estão longe de suspeitar quais as verdadeiras intenções de Marcos. Eu sou herdeiro disso tudo. E vou cobrar tudo isso dele. Eu não sei exatamente como, mas vou cobrar. O Rei do Gado, a sua novela da noite. Amanhã, não perca O Rei do Gado. Ver um filme com um grande herói. E, de repente, explodir em pleno ecrã e entrar dentro do filme. Um filme fantástico, onde a ficção cinematográfica se confunde com a ação mais realista. Uma aventura dentro de outra aventura. E Schwarzenegger mete-se no maior sarilho da sua vida. A ação a sério. Amanhã, em noite de estreia, O Último Grande Herói. Toyota patrocina Noite de Estreia. É difícil encontrar um desodorizante que seja suficientemente suave. Para uma pele sensível como a minha, há agora um novo Nivea Deo Lotion Vaporizador, sem álcool. Tão suave e ao mesmo tempo tão eficaz. Novo Nivea Deo Lotion Vaporizador. 0% de álcool, 100% Nivea. O primeiro de todos os whiskies foi produzido na Irlanda. E é lá que continua a ser produzido o melhor whisky. Jameson, o espírito da Irlanda. Somos uma pequena maternidade e os bebés passam aqui os seus primeiros dias. Por isso, exigimos perfeição em tudo. Agora descobrimos o novo detergente Ariel. E Ariel é perfeição na lavagem. Aqui tudo tem que estar perfeitamente limpo. Mas temos muitas nódoas de comida, sangue, que são muito difíceis de tirar. Os detergentes que usávamos antes muitas vezes deixavam manchas. Mudamos os lençóis todos os dias. Se temos de os lavar outra vez, imagine. O novo Ariel mudou muita coisa. O novo Ariel liberta milhares de microbolhas de oxigênio. Nas nódoas difíceis, enquanto um detergente normal pode deixar manchas, o novo Ariel dá uma limpeza impecável. E à primeira temos muito mais roupa impecável. É esta a minha forma de dar as boas-vindas a estes bebês. Exija perfeição. Exija Ariel. Bom dia, os meus chinelos. Oh, eu aposto, não são de Fonseca. Oh, os de Fonseca duram mais e sem maus cheiros porque são feitos com ótimos materiais. E os seus pés respiram. E eu também. Aposto, são de Fonseca. Bravo, Bobby. Fonseca. Dia após dia encontra manchas de calcário e restos de sabão na casa de banho. Acabo de limpar e ficam restos de sujidade. Problemas? Quem mais sabe de limpeza, mais sabe de casa de banho. Apresento-lhe o novo Sonazol Casa de Banho. O especialista para toda a casa de banho. A sua fórmula em gel líquido elimina por si só as manchas de calcário e sabão em toda a casa de banho. O algodão não engana. Brilhante e sem manchas. Novo Sonazol Casa de Banho. O algodão não engana. Veículo de exceção nas provas mais difíceis. Discovery. Torne possível o impossível. Ready, baby's gonna find out today. The world's got a different taste. Don't you worry about it, baby. Maybe don't you know that the girls know.
poder de atração. Faltam só 5 dias para comprar ações da Simpor. Já reservei as minhas, porque eu posso não entender nada de ações, mas sei que o que é bom acaba depressa. Corra ao seu banco e entregue as suas ordens de compra até 11 de outubro. Quem cria cães precisa de confiar diariamente num alimento que assegure uma nutrição perfeita. Por isso, usa Pedigree Pal. Porque Pedigree Pal é desenvolvido por veterinários e especialistas em nutrição animal. Cada refeição é perfeitamente equilibrada, com os nutrientes que o seu cão precisa e tem aquele sabor de que ele tanto gosta. Não admira que em todo o mundo os principais criadores o recomendem. Pedigree Pal. Desenvolvido por veterinários. Recomendado pelos principais criadores. Para manter uma boa aderência em estradas como esta, você precisa de bons amortecedores. O SensaTrac da Monroy agarra a estrada, tornando a mais difícil na mais segura. A pesquisa Vasenol desenvolveu uma loção que hidrata mais eficazmente do que qualquer outra. Loção Mãos e Corpo Vasenol. O resultado? Pele suave e macia em apenas 2 dias. Da investigação intensiva, nasce o cuidado intensivo. My girl, where will you go? I'm going where the cold wind blows. Mars é uma sensação única que te devolve o gosto pela vida. O Mars, estás pronto para outra? Vanilla, o novo perfume de Impulse. Vanilla, amor à primeira vista. Senhores telespectadores, estamos aqui hoje mais uma vez só para relembrar que a Aquatinco da Lacose Só Tinco é a tinta plástica perfeita, tanto para interiores como para exteriores. De facto, nada como Aquatinco para melhorar o ambiente de qualquer casa. Aquatinco da Lacose Só Tinco. Quem compra na Dom Algodão quer que as suas roupas favoritas durem muito tempo. Dom Algodão fala-nos de perfeição na lavagem que só Ariel, o novo detergente, pode atingir. O problema é que ela gosta muito da roupa, usa muito, lava muito e de tanto a lavar, não só de usar, os borbotos aparecem mesmo no melhor algodão como é o nosso. E nós não queremos ver os nossos clientes desapontados. Mas agora há uma solução. Ariel, o novo detergente. Nas nódoas difíceis, onde o detergente normal pode deixar vestígios, Ariel dá uma limpeza impecável e ajuda a prevenir a formação de borbotos. De facto, surpreendeu-me que um detergente faça tudo isto. Com Ariel, as roupas ficam com um bom aspecto durante mais tempo. Por isso, recomendamos a Ariel. É perfeito. Exija perfeição. Exija Ariel. Há quase 100 anos que a Kellogg's aperfeiçoou o segredo do mais saboroso amanhecer, selecionando os mais tenros grãos de milho para fazer os genuínos Kellogg's Corn Flakes. Por isso, cada vez mais famílias despertam para um melhor pequeno almoço que lhes dá toda a energia para começar um novo dia. Kellogg's Corn Flakes. O original é sempre o melhor. Olá! Ainda bem que veio! Amor! Tomem! É meu! Estão giros! Sou eu! A minha toalha! Era a que eu mais gostava. Que lanchinha é que tu usas? Esta. Dizem que é melhor. Melhor que a nova Neo Blanc, não há. Porque poupa a tua roupa. As outras lexívias deixam a roupa amarela e acabam por estragá-la. Com Neo Blanc, a roupa fica sempre impecável. Tinha razão. Com Neo Blanc, a minha roupa dura e eu poupo. É melhor. Neo Blanc, a lexívia que poupa a sua roupa. Uma oferta de bandeja. Até 19 de outubro, 1000 litros de combustível na compra de qualquer Toyota Dina ou Hilux 4x2 novas. Aproveite mais esta iniciativa dos concessionários Toyota.
Não é um apartamento. É um estilo de vida. Péssimo, não é? Wilson, é ruim. Mas é nosso. Há quem venda a mobília para ter casa própria. Enquanto o crédito vai e vem, vogam os custos. A SIC dá-lhe crédito. Veja o último episódio desta série hilariante. Comédia da vida privada. Preserve-se. Vamos fazer humor. Terça à noite, em Comédia da Vida Privada. O whisky irlandês Jameson patrocina maiores de 17.